Já devolveste o puto, ok. Está bem. Está assim onde é que estás. Acabei de devolver o puto. Espera. Está o puto entregue? Oh, God. E a minha voz, espera. Ei, foda-se esta merda de ouvir, duas vezes. Uma não, já chega à primeira. Eu se tirar o som aqui, vocês já não... Quer dizer, eu posso tirar o som do meu... Mas tu estás no Lost Light já? Ah, ok. But take these cartridges, at least it's something. Não é nada. É isso, man. Ah, ok. Isso é o Lost Light, pá. Não é nada, caralho. Essa merda do Streamlabs também funciona com o puta YouTube? Puta, caralho, para. Sim. Bem, vou voltar. Só um bocadinho. Danger. O Peter não disse não a munição. Microphone muted. Só um bocadinho. Danger. Sound muted.